E aí, pessoal, daqui é o Silo, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K15, mais um episódio, 22º. Vamos continuar com a nossa série, ver o que é que dá. No último episódio, nós defrontámos este homem, que está aqui, Kofi, em que tivemos uma vitória razoavelmente fácil. Vamos ver o que é que se segue, amigos. Estamos em dezembro de 2016, 2 dias na WWE, 2 anos na WWE. 150 capas, VC 6000. Vamos continuar a juntar para aquelas coisas boas que os VCs nos dão, amigos. A ver se desbloqueio. Há certos itinerantes que eu até vos posso mostrar aqui no upgrade skill. Aqui, estas cenas, tipo Second Finisher, por exemplo, é um que eu já adquiri. Temos aqui Escape Artist, Press Triangle and Complete while your opponent are standing. Cenas que durante os combates vão me dar vantagem contra os meus oponentes. Cenas que criam mais diversidade na própria luta, percebem, amigos? Em lutas de ladder, de Elimination Chamber, lutas que vão vir no futuro com certeza. E que estas cenas são precisas para desbloquear, são precisas para nos ajudar a dar espetáculo também aqui no mundo da WWE. Temos também os treinadores, como eu já adquiri alguns, adquiri dois, Randy Orton e também Roman Reigns, como podem ver aqui, Roman Reigns e Randy Orton, já adquiri, já apliquei, já temos uma surpresazinha neste combate, novo finisher, amigos, por isso não percam, vamos tentar terminar o combate com o novo finisher que vocês tanto pediram. Temos atributos, já temos o overall, às vezes eu sem subir, ele sobe um overall. 83. Temos também aqui esta cena das habilidades, amigos. Isto tem várias coisas. Também é preciso os VCs. Os VCs é preciso para isto, para tanta coisa. Para comprar os treinadores, para comprar os managers, para comprar tudo. E não ganhamos o suficiente. Ou o Souza também deveria, se calhar, fazer alguns combates sem ser avançado na história. É o que nos dificulta o ganho destes objetivos. Como vocês podem ver, pino como level 2. Se eu comprar aqui, usar 10 mil VCs, consigo comprar mais uma habilidade, fico com 3 e posso escolher uma daquelas ali que me vão usar ESP. Não sei, amigos, digam, acho que todas essas coisas são importantes, que só com o tempo é que poderemos adquiri-las, porque isto leva algum tempo. Ainda bem, por um lado, temos a série maior, né? Que vocês tanto gostam e que o Silvio também gosta. It looks like you have gotten yourself in trouble. Today I'm pitting you up against two opponents that will serve as practice for Kofi Kingston. Hopefully it's not too much of a challenge for you. Supostamente ela tem dois oponentes que servem Kofi Kingston. E ela diz que não devem ser grande desafio para mim. Vamos ver o que é que dá. Triple Three. Este fortão é difícil. Aqueles é um dos mid, é um dos Miz, né? Um dos Miz. E este é o malucão. Do árabe, ele não é árabe, ele é marroquino. Ele tem outra linguagem que vocês já estão a escrever nos comentários. Ele até vem com a bandeirinha, acho eu. É este que ele vem com a bandeirinha. Acho imensa piada. Ainda não vi muitos combates destes lutadores, por isso é que também não sei muito sobre eles, amigos. Vamos ver as intros e ver o que é que dá, amigos. Triple threat contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring. Yeah. From Portugal, the Dia Styles. Oh my god. Yeah. Oh. Yeah. Brutal, gente. Brutal, este ainda. The Miz, exatamente. Estava certo, amigos. É The Miz. Haters wanted. Procuram-se haters. Vocês estão a ver o feedback, se calhar, aqui das minhas colunas. The old ones are starting. Está nice, amigos. Está nice. Vamos ver a do terceiro. É aquilo que eu vos estava a dizer. Ah, é o Rusev. Isto é a mulher dele? Oh my god. É o Rusev, exatamente, amigos.
What? É russo, ele é russo, amigos. People of America rise for Mother Russia super athlete, Rusev. Rusev Machka. Zés, este Rusev, na última eu vi a Royal Rumble, amigos. E ele foi muito duro. Eu vi a Royal Rumble, o gajo tem estado forte. Não sei se nos últimos tempos vocês não têm visto a WWE. O que é que ele tem feito, o que é que ele tem derrotado ou sido derrotado, mas ele é muito forte, amigos. Não tenho dúvidas nenhumas. É que vai ser um combate especialmente difícil por parte deste Rusev. Muito forte, amigos. E o The Miz também não é Fox Share. Triple 3, lembram-se como é que correu a última Triple 3? Ui, já estou a levar. Ui, já me está a partir o braço. Sério? Ui, querem-me todos bater, amigos? Oh my god. Aí, dá-lhe, percebe? Fuck. Para. Deixa-os andar. Ah, muito velhote. Oh my god. Isso, Rusev, dá-lhe. Será que eu já te vou apanhar pelas costas? Olha, sai disso, os longe-tores. Fogo. Ei, desculpa. Oh, my God. De mim está a se enervar, amigos. Está a dar porrada no Rusev. Ah, bacana. Olha, sai. Dá um olhote. Zez, eu mudei alguns ataques. Não muitos, mas mudei alguns. E vocês vão poder ver. Né, que o Sousa fez algumas alterações nos ataques. Como já vos habituei, amigos. Tentar sempre inovar. Trazer novidades. Para não estar sempre a fazer os mesmos ataques. Isso, vai-lhe dando, vai. Isso, Rusev. Isso, enche-lhe a malinha. Zez, isto é, quem conseguir fazer o pin ganha, por isso eu também não posso deixar. Mas estou-me a guardar, eu sou entretido, né? Anda cá. Vem, não consigo agarrá-lo. Eles querem se bater, Zez, eles não se devem curtir muito um do outro. Anda cá, tu. Bora, pelas costas, mesmo a vacância. Au, então, velhote, o que é que se passa contigo? Tu. Bulldog, oh my god. Outra das novidades, amigos. Outra das novidades, amigos. Épico. Oi. Não, malhote. Sai daqui, gordão. Sai daqui. Para, rapazes. Ui, liberou-se. Ui. Sai daqui. Oh, malado isto. Bora. Épico, amigos, não? O que é que acham destes ataques? Modifiquei algumas coisas. Aí, Sr. Árbitro. Já não estou a ver bem, Sr. Árbitro. E por causa de uma. Não underestimate Miz. He's got him. Olha, eles querem se bater um ao outro, é curto. Pumba. Anda cá. Tá maluco? Estás a esquivar? Ai, que tal. Ai, se olha certo. You know, the Miz may have started out on a rough road here in WWE, but you have to give him his due. Miz has become a decorated WWE champion. Não, melhor, tá? Miz has been a tag team champion, United States champion, Intercontinental champion, and WWE champion. Sério? Let's face it. Miz has done it all. Brr. Textbook reversal. Can he follow up? Oh, mano, isto. Tá maluco? Viras para mim? Tumba! Superman Punch já. Tu. Oh my god. Oh my god. RKO! RKO no primeiro, amigos. Onde o gajo agarrou-me? Zés, acabei de fazer um RKO no The Miz. Não sei se vocês viram. Oh my god, deixa-me, oh, Rusev. Ui, já me deu. Zez, eu tenho já os tratei bem mal, não tem? Aí! Mas estão a dar os dois de porrada, ok? Estão pardos aqui. Okay. Zez, isto tem que ser easy peasy. É, mandar um para fora do campo e dar um outro. Entretanto, tem que ganhar mais um signature. Oh, reversal by the Miz. Whoa! The Miz has him! The Miz! Sai aqui, Zez, o que eu vou tentar fazer é. Mandar o Rusev para fora do campo e tentar fazer o truque especial no The Miz. Estás a gozar comigo, não? Eu tive tanto trabalho agora e este ganhar, não?
Aí eu sou árbitro, dei porrada no árbitro. Oh my god. Sério, o árbitro já se levantou? Olha, olha. Ai, o Demi se fosse não ia perder, amigos. Fui buscar uma cadeira lá fora, oh my god. Quebrando o árbitro, está a gozar comigo. Tu, anda cá. Anda cá que já estás a dar porrada demasiado a ele. Eu já tenho uma assinatura, o Rousseff, oh my god. Já é perigoso para mim, amigos. Oh, meu Deus. Para aí, tu. Spinebuster. Bora, lá para fora. He needs to dig way down deep if he and this has got to be it. Two. That's it. Wait. Já sabia, era difícil. Oh, I don't think he got that shoulder up in time. Get ready, folks. Get ready. Ui, se fosse. And he's heading back inside the ring. Uh-oh, look at this. Ui, fez-me signature dele, acho eu. Sai daqui, Charis. O que tu queres aqui? Ei, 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 calma, calma, calma. Um cada vez, meu. Oh my god. Sério? Levanta-te, Silso. Levanta-te. Não, vai fazer cover. Ah. Deixa eu fazer. Levanta-te. Anda cá tu! Oh my god! Oh, launch back into the ring! Oh, the Miz! Miz seems helpless! Here we go! Outside of the ring! And there are no countouts in this match! Sério? Não estou a conseguir, Zé. Não estou a conseguir. Isto não é nada bom. Já estou quase a ganhar uma assinatura. And he gets escorted back through the ropes. Miz is in trouble. Oh, folded in half. Ah, anda cá para dentro do campo, José. And he gets back in. Sunshine got a little taunting. Looks like we're going back inside. Estou a ganhar percentagem. And he gets back in the ring. Olha, olha. Neck from that German suplex. How much more? How much more are you willing to pay to win this match? This is unreal. Reversal. Ui. Ui. Boa. Boa. And there's the reversal. Ui, ele tem signature, Zé. Eu não vou meter com ele, não. Deixa eu dar. Deixa eu fazer a signature. Isso. Whoa, he's measuring. Oh, bem jogado. Levanta-te, levanta-te. Bora, bora, bora. 1, 2, 3, yes! Vai buscar. Winner by way of pinfall. Nice. Au, RKO. Oh my god. Foi possível, amigos. Aproveitei ali uma série de truques especiais. O Demis fez a sua assinatura ao Rousseff. E eu aproveitei para dar um Superman Punch do Roman Reigns. E arrumei com a situação, amigos. Consegui ganhar, o que era mais importante, sem dúvida alguma. Ainda consegui fazer um RKOzinho. Podia ter finalizado agora com um RKO. Podia. Mas o problema é se o Rousseff se levanta, depois já não tem tempo. O combate a 3 tem que ser gerido de maneira diferente. Bem bacana. Deixa eu ver o que é que a Vicky Guerrero tem para nós. Já que agora o Regal se aposentou, amigos. Pois é, no último episódio também. Regal. Ai, é 5 estrelas, amigos.
que doença. Já tenho 160 seguidores. No último episódio, Regal, depois de nós termos o vencido, ele retirou-se, por isso. Agora vamos ter só o Vicky Guerrero por aqui. Vicky Guerrero has no business comparing me to the both of these guys. Ele está a dizer que para a Vicky Guerrero não o comparar com aqueles dois que nós lutamos agora. If you think you are ready for me, you are going to be in for rude awakening. Oh my god. Mas ele já perdeu comigo, o que é que eu quero? Já perdeu outra vez, não é, amigos? Só pode. Épico. Mais um episódio, amigos. Durante estas as férias da Páscoa, amigos, vai sair mais episódios de WWE, por isso fiquem atentos. Vamos ver o que é que segue a seguir. Silvio vs Alberto Del Rio. Por que não, amigos? Mais um combate. Ainda não combati nenhuma vez com o Alberto Del Rio. Para tu que és fã de Alberto Del Rio, vais poder ver isso agora, amigos. Vou fazer mais um combate. Vou tentar finalizar de forma rápida, até porque o episódio já está um pouco grandinho. The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring. From Portugal, Lutia Styles. Yep. Yep. Alberto Del Rio, o mexicano. Cascolzinho e tudo, uma bacana. Viva Del Rio! Approaching the ring from San Luis Potosí, Mexico. Weight 239 pounds. Alberto Del Rio! Não sei, amigos, vou tentar. Vamos ver. Pode não ser assim tão fácil como parece. O nome é que está confiante. Pronto, os amigos, mas aqui. Feito. And it couldn't happen to a better guy, if you ask me. What a vicious shot with the knee. Um combate a dois é diferente, amigos. Vou tentar fazer um combate sem sofrer muito dano. Ui, boa. Sério? Alberto Del Rio's WWE impact in the summer of 2010 made an immediate impact on SmackDown. Toma. A descendant of Mexican royalty, Del Rio's WWE triumphs include being a WWE champion, a world heavyweight champion, winning the 2011 Royal Rumble, and he was Mr. Money in the Bank. Veja, a barra enche, mas não enche a azul, enche só vermelho, amigos. Eu meto o R, como vocês dizem, em cima do quando até vibra o comando. Mas depois aquilo não sei, Zez. A sério que eu não consigo perceber. E se alguma vez vou perceber deste... Ui, Zez, ele está-se a safar a muitos ataques. Está-se a safar a muitos ataques, amigos. Já me fez algum damage. Ele tem força, já vi. Calma lá, isto. Vem já. Tu. Anda cá. Está bem tratado já, amigos. Estamos pertinho. Estamos pertinho de a signature. Oh, mano, isto. O gajo está a encher a mouse. Não dá? Isso, toma isto. Levanta-te agora, levanta-te, vais lá já assim na tua. Vamos fazer qual, amigos? Superman Punch ou outro? Vamos fazer a outra. GTS, que eu disse que era do Seth Rollins, do CM Punk, amigos. Sunshine. GTS do CM Punk. Curtam. Au! Mesmo na boca. Oh my god. Será? Ui, safou-se do RKO!
Olha, se fosse do RKO. Tá maluco. Bem, vou-lhe dar o outro então. Se fosse de um, leva com o segundo, amigos. Ah não, dele outra vez GTS. Oh my god. Será que ele safa a segunda vez, amigos? Vamos ver. Alberto Del Rio. RKO. Oh my god. Épico. Boo. Jesus Christ. Boo. Oh. Morreu. Morreu. 1, 2, 3. Oh yeah. Grande vitória, amigos. Winner by way of pinfall. Yes. E o gajo se afusta, amigos. Viram? Au! Dou um skate. Pau! Épico! Épico, mais uma vitória. Estamos a ir bem, amigos. Style! Estamos a ir muito, muito bem, amigos. Não sei, mais um episódio épico. Estou curiosíssimo com o que se vai passar nos próximos episódios, amigos. Temos a chegar em janeiro. Eu vi um inscrito que disse: está prestes a chegar a Royal Rumble. Épico. Amigos, só tem a melhorar estes episódios de WWE. Coffee, o que é que tens para dizer? If you got time to waste fighting that round, how about stepping into a ring with missiles? I'm sure it will be a totally different experience. Ele diz que vai ser uma... Ele diz... Amigos, ele supostamente está a dizer que se eu lutasse com ele, ia ser diferente, que eu ia perder, tata. Mas entretanto eu já lutei com ele, não se deve até lembrar. É que eu vou uma tareia que nem sabe da Rayquay. Mas pronto, vai ser interessante esta luta agora com o Coffee. Pelo menos é mais interessante do que com o Baron Blade, que eu costumava ter as minhas lutas. Amigos, espero que vocês tenham gostado. Tem sido épico o vosso feedback. Nos comentários, já sabem, aquele apoio. Escrevam nos comentários, amigos. O vosso apoio tem sido fantástico, porque isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!